Feirense. É, tinha muito mais torcedores do Vitória, na verdade. O Feirense, o torcedor de Feira de Santana, torce muito mais pelo Fluminense, né? Chute de Wellington, a linda defesa do Paulo. Aí o jogo já estava 3-0. Pega muito bem de fora da área o Wellington. Uma bomba do Wellington para defesa. E o time do Vitória dessa vez, ele tomou vaia na quarta-feira passada, porque venceu aqui no Barradão, mas foi... Em altíssima velocidade, olha o golaço! Valdisson faz a defesa, evita o que seria um gol espetacular do Giovani, olha só!